esquenta com a equipe do Jaú. Enriquecendo lá o Frederico. Tá comigo o Lorenzo. De novo o Frederico. Vem no fundo com o Marcelo. Aí o Marcelo, camiseta número 10. Fez o toque de perna direita no Antônio. Voltou no Lorenzo. Aí o Frederico vai receber lá pelo lado esquerdo. Vai encarar a marcação. Levou pro fundo no Wildner. Conseguiu fazer o toque. Atenção, é perigo no lance. O cruzamento. Pega! Fredinho avançando a bola pro Fredinho. Dominou. Cruzamento lá pra dentro da área. Chuta o Anja por ali. Aí o João, tranquilo de jogo. Abre a bola aqui pro Fredinho. Vai tentar o lançamento. Buscou, vem o Josué, ele e o Robson, os dois trabalhando essa bola ali pelo meio. O lançamento feito, chegou no fundo, Frederico na perna esquerda, o cruzamento escorregou pra fazer, tirou o goleiro, olha o golaço do Chopin. Fazendo o jogo para o ataque, adiantou demais, entrega de graça. A bola chegou pro Brasil, melhor para o Fredinho. Olha o Matheus, escorregou, a bola aberta para o Fredinho, vai chegar pelo muito fundo, lá vem o Jair. Perna esquerda, a bola para o Fredinho, vem para ele, o Fredinho está sozinho. Fredinho, tentou o sandália, levou para o homem, o Fredinho faz o cruzamento. Vai Fredinho, respirou fundo, foi pra bola, meteu a perna esquerda. Parta a marcação, Maldivo, José ergue de perna esquerda, a bola pro Fredinho. Escapou o domínio, tentou cruzar, ele fazendo a grande área. Puxa. Limpou bem a marcação, volta um pouco mais atrás. Olha a limpada do Fredinho, hein? Foi muito forte. Vai vir do outro lado. No Fred, o cruzamento. Atenção de cabeça. O Andrei. O Fredinho pressionando o Andrei. Toque de calcanhar. Chegou o Fredinho. Tocou pro Marcelinho. O Jaú tenta fugir no contra-ataque, tenta botar velocidade. Aí o Fredinho cortou pra dentro, de perna direita, tenta o lançamento. A bola chegou no JP. Lá pro Fredinho. Tá tentando tirar o espaço. Bola no lado esquerdo, hein? O Fred conseguiu o domínio. Vai colocar, será que...